Oi, gente, tudo bom com vocês? Como vocês estão? Tudo já? Eu espero que esteja, tô bem, graças a Deus, e o vídeo de hoje é um vídeo bem legal, é a primeira vez que eu trago aqui pro canal, que é um vídeo mostrando pra vocês os produtinhos acabados do mês. Hoje é o último vídeo do mês, então, eu vim aqui mostrar os produtinhos que acabaram aí durante esses 28 dias, tá bom? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, você já deixa seu like, deixa seu comentário aqui embaixo. Fala pra mim se você já usou algum produto desse, se você usa, se você gosta, se você recomenda ou não, que eu vou ler aqui os comentários. Eu amo responder vocês, tá bom? E deixa muito like pra mim também. E se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E bora pro vídeo! Ó, e são basicamente 10 produtos: 1, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Esses 10 produtos aqui que acabaram durante o mês. O primeiro produto foi a queratina. Que a queratina eu aplico ela a recarga de queratina no caso. Eu aplico ela no, uma vez no começo do mês e a outra vez no, no final do mês. Dá para duas aplicações para mim. É a recarga de queratina. A recarga de queratina ela é uma fórmula concentrada é, que dá resultado imediato. Então ela é muito boa recomendo demais isso daqui para etapa de reconstrução ela deixa o cabelo bem soltinho bem alinhado é muito bom dá uma diferença muito boa no cabelo ó, e ela tem dois modos de usar você aplica ela com o cabelo seco aqui ó deixa eu ler direitinho aqui para vocês ó aqui ó se o seu cabelo for seco você umedece o cabelo primeiro daí aplica o produto no nos fios da raiz às pontas. E sem enxaguar, você penteia e para dar o um melhor resultado aí você finaliza com chapinha ou faz uma escova. Agora se o seu cabelo for oleoso, você umedece o seu cabelo, aplica de novo, aplica também dos fios da raiz, dos fios da raiz às pontas, aí deixa agir de por 15 minutos e você enxágua. Daí você enxágua. Aí você coloca uma toca térmica ou uma sacolinha de mercado para dar uma potencializada aí no, na ação do produto. E depois disso você enxágua bem, retira bem e também prancha ou escova. Você vai ver a diferença que dá no cabelo. É maravilhoso. Então a queratina é um produto que recomendo muito e com certeza eu vou recomprar ela. Próximo produto é esse condicionador aqui da Pantene, ó. ele é o Pantene Pro V Miracles colágeno, ele hidrata e resgata. Ele promete resgatar o dano e deixar o cabelo resistente. Condicionador sem sal. Ele é muito bom, eu recomendo demais também, ela desmaia muito o cabelo no chuveiro. Ele é muito bom, só que eu não usei com o shampoo dele. Eu usei com esse daqui, ó. E ele é muito bom esse condicionador aqui. É um produto que com certeza eu vou recomprar uma hora aí que eu me bater a saudade. Então, esse produto aqui com certeza eu recomendo muito. Terceiro produto é esse shampoo aqui da serve Longo dos Sonhos, esse shampoo aqui de 375 ml, ele rendeu é, o uso com dois condicionadores de 200 ml, eu usei ele com dois condicionadores, lógico, da mesma linha, de 200 ml, ele rendeu muito esse shampoo aqui pra mim, ele é um shampoo salvador. É, tem queratina vegetal, mais óleo de rícino Promete reconstruir os fios, lacrar as pontas e preservar o comprimento para cabelos longos danificados. É um produto também que eu recomendo muito, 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 e com certeza eu vou recomprar. Quarto produto é esse sabonete líquido aqui da Protex, que tem um cheiro maravilhoso, ele é, tem vitamina E e ele promete eliminar 99%,9% das bactérias e do vírus da Covid-19 naturalmente. Então, esse daqui é muito bom. Ele tem óleo de linhaça. É antibacteriano e ele é muito bom, esse, esse sabonete líquido aqui. É um produto baratinho, foi R$ 9,90, que com certeza eu recomendo bastante. A queratina aqui na minha cidade, ela custa em média de R$ 15,00. Esse shampoo, gente, não lembro o preço dele agora, mas ele é baratinho. E esse daqui, eu também não lembro o preço dele. Minha bateria tá acabando, por isso é que o flash desligou. Aí, quinto produto... Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto produto é esse kit aqui, ó, esses dois aqui. Quinto e sexto produto da o shampoo e condicionador de maracujá e óleo de patauá. É, eles são liberados para qualquer cabelo e ele não tem plástico, não possui rótulo do. Ah, é verdade, não possui rótulo aqui atrás mesmo. <laughs> Agora que fui notar. Ele promete crescimento e força. É um produtinho bom, mas eu gostei assim para usar no dia a dia, sabe? Como tem feito muito calor e tenho lavado muito meu cabelo assim durante o dia. Todos os dias tem tenho lavado. Então, eu tenho usado ele para isso. Mas é um produtinho que não compensa recomprar. É muito fraquinho, assim, vamos dizer. Mas foi muito bom. Cheirosinho e tudo mais. Só que ele não tem nada demais, assim. Vou falar português correto. Ele não tem nada demais. Ele é 100% vegano. Não é bom, bom, maravilhoso. Mas também não é tão ruim. Fica naquela média, assim, de mais ou menos. Então, é um produto, assim, que não pretendo recomprar. Próximo produto é o tônico de alho, que é esse daqui, ó, foi 8 reais. Esse kitzinho foi 15 reais. E esse tônico aqui, eu não tenho muito o que falar sobre ele, porque, sinceramente, não vejo muito resultado. Mas eu usei, sem contar que é muito fedorento, fedorento mesmo, no começo eu não achava fedido, mas depois, conforme eu fui usando, fui achando que é muito fedorento. E, Mas eu pretendo comprar ele sim para usar mais vezes, para ver se eu consigo ver algum resultado próximo produto é: essa daqui era uma bruma da linha Proteção Urbana da Ruby Rose, só que acabou, secou. É um produto que eu também recomendo bastante, bastante mesmo, mesmo. Ele tira com excelência todo o aspecto de pó da maquiagem, deixa muito bom. E eu pretendo recomprar sim, uma hora. Mas eu também pretendo testar outras brumas de outras marcas para ver se também são boas. Mas eu recomendo, recomendo bastante essa bruma aqui da Proteção Urbana da Ruby Rose. Próximo produto é esse rolão aqui de pepino da Avon. É, não recomendo muito. Ele tem um cheirinho gostoso de salada de pepino e tudo mais. Mas eu não recomendo muito, porque não segura. E também ele acaba escurecendo as axilas. Então, mas mesmo assim usei todo. Usei todo o produto. Porque eu não gosto de jogar fora, de estragar, né? Então, é isso. É um produtinho assim que eu não recomendo. E não pretendo recomprar também. Agora, o último produto é essa escala aqui da argila branca, que eu uso só pra pré-shampoo mesmo, então não tem muito o que falar. Eu normalmente misturo com óleo de rícino, mel e é, gotinhas de óleo de rosa mosqueta, para poder fazer meu pré-shampoo, porque ele é puro assim também, esses cremes da escala puro, eu não sei se protege muito bem o cabelo, não sei, é a impressão que eu tenho que eles são muito fraquinhos, então eu prefiro misturar alguma coisa mais potente para deixar ele mais forte, mais, né? Então é isso. É um produtinho assim que eu também não pretendo recomprar. Então é isso, gente. Os produtinhos acabados do mês foram esses. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Minha bateria tá acabando, tá 4%, mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo que eu fiz com bastante carinho para vocês e todo mês eu vou trazer esse tipo de vídeo aqui para vocês no último dia do mês, tá bom? Então, meu beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Por isso que eu não falei preço, é porque eu não lembro, tá bom, que preço que foi? Por isso que eu não falei. Mas são é um produtos super acessíveis, muito baratinho, que você encontra em qualquer farmácia e supermercado da sua cidade. Então, meu beijos e até o próximo vídeo. Tchau, fui.